ideia era cada um clamar por sua pauta, cada voz gritar sua reivindicação e assim diversas vozes unidas formaram todo o que luta por um mesmo ideal, a liberdade. E as vozes de fato se expandiram. O movimento tornou-se nacional. A Marcha da Liberdade, que ocorreu em 41 cidades do Brasil no dia 18 de junho, reuniu movimentos sociais e pessoas que, apesar das diversas vertentes, reivindicavam a mesma sociedade igualitária e livre. A marcha é importante porque ela surgiu a partir da repressão da Marcha da Maconha e depois disso vários movimentos sociais se solidarizaram com a causa e com a censura que estava ocorrendo, então todos se uniram e fizeram essa marcha. Em Santa Maria, a marcha foi organizada pelo Diretório Central dos Estudantes, pelo Macondo Coletivo e pelo Coletivo Verde. Cerca de 300 pessoas aderiram à manifestação, que partiu do Parque Itaimbé, percorreu ruas do centro da cidade e terminou na gare da Estação Férrea. Você também pode saber um pouco mais, todos os movimentos se unirem, LGBT com hip hop, o passe livre, luta pela moradia. Eu acho que todas as pessoas lutam não por apenas uma coisa, mas por várias coisas, porque isso está na nossa vida, no nosso cotidiano, no nosso dia a dia. A marcha é um ponto inicial para as pessoas se unirem e todos os movimentos têm angústias e lamentações, e a Marcha da Liberdade é um ponto inicial para isso. A movimentação nacional surgiu em resposta à violência contra a Marcha da Maconha, realizada no dia 21 de maio em São Paulo. Na ocasião, a polícia reprimiu os manifestantes à base de gás lacrimogênio, bombas de efeito moral e cacetetes. Ao efetivar o direito à liberdade de expressão assegurado em lei, os manifestantes foram calados à força. Com o tempo, me parece que a violência continuou. Agora, há poucos dias, eu estava lá na Paulista, foi dia 21 de maio, né? E da mesma forma, a bomba estourou na minha frente, quer dizer, então a evolução foi a evolução da violência. Engraçado que em 2011, né, precisa o tribunal nos dizer que nós podemos ter liberdade, isso em pleno 2011, isso é um absurdo, né? Uma semana após a Marcha da Maconha é que foi chamada a Marcha da Liberdade, que se manifesta pelo direito à livre expressão. No dia 28 de maio, cerca de 3 mil pessoas marcharam em São Paulo. O movimento, então, ganhou força e foi incorporado a outras cidades do país. Entidades reuniram-se para organizar as manifestações, que aconteceram na tarde do sábado, 18 de junho. E Santa Maria está de parabéns também, não deu nenhum incidente, está aí a marcha pacífica e todos os movimentos aí. Eu acredito que todas as cidades do Brasil também hoje foi de forma muito tranquila. Nós estamos caminhando, porque foi tudo conquistado, isso aí eu acho que não saiu de cima para baixo, isso aí foi a conquista coletiva que realmente ganhou esse espaço e como outros espaços vão ser ganhos também, né? Em Santa Maria, a marcha teve o êxito de reunir diversos movimentos sociais que antes militavam sozinhos e de chamar atenção para temas que devem ser discutidos. Entretanto, a resolução de problemas sociais vai além de uma manifestação. Espera-se que os participantes da marcha permaneçam unidos na luta por seus ideais e que sua adesão não tenha sido somente no momento da passeata. Apesar da diversidade de lutas envolvidas na marcha, muitas outras carências ainda necessitam de representação e espaço no debate público.